Tenho a impressão de que acontecimentos estranhos estão para chegar. Já construíste escadas antes, não é mesmo? Dá para notar. Olá, poderias me ajudar? Meu amor me espera no topo daquela torre. Eu escalaria para chegar até lá. Mas tenho medo devido a fracassos anteriores. Se ao menos um feiticeiro pudesse me conceder coragem. Essas plataformas são mesmo o único caminho? Não parecem seguras. Você não se sente estúpido quando aqueles engomadinhos de Nova York chegam vagabundeando com suas caixas mágicas, falantes e remédios sem lama? Consegui! Escalei a torre! Sou uma heroína! Eu... Tem mais? Tá. Não estou dizendo que eu poderia ganhar. Esta torre é pavorosamente alta e não tem apoios. Eu nunca conseguirei escalar e chegar ao meu amor nesta velocidade. Uma treliça de era. Clássico e romântico. Espero que ela seja segura. Achas que a era é segura para a escalada? Digamos apenas que já dei com os burros na água. Meu amor, finalmente cheguei a ti. Rápido! Temos que partir deste lugar antes que teu pai me encontre aqui. Minha dama, amar-te livremente será para minha honra das honras. Antes de partir, devo recompensar a pessoa que nos reuniu. Espero que o brilho deste ouro demonstre o meu agradecimento. Meu tesouro, me lembra por que escolhemos nos encontrar no topo?
preciso proteger meu povo nesse estranho novo mundo. Muito valioso. Cuidarei bem dele. Eu sou a corredora mais veloz do mundo. Ninguém nunca vai me vencer. Você acha que pode bater o meu recorde? Ah, quero ver você tentar. Você tem que acelerar para bater o meu tempo. Esse é o som do Kang sem a... Nada mal, mas você nunca vai conseguir bater o meu recorde. Chama isso de velocidade? Minha avó corre mais. Nada mal, mas você nunca vai conseguir bater meu recorde. Você chama isso de velocidade? Minha avó corre mais. Thank you.